ligar para o banco conosco, permaneçam sentados, com os cintos afivelados até a parada total e que os avisos luminosos de atarcentes tenham sido apagados. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Nós daremos a seguir as orientações para o desembarque. Sejam bem-vindos a São Paulo, são 17 horas e 8 minutos, horário local. Todas as informações a respeito do prosseguimento de voos de conexão serão fornecidas por nossos colaboradores dentro do aeroporto. Se necessário, nossa equipe em terra estará à sua disposição. Agradecemos a escolha de todos, pedimos novamente desculpas pelo atraso e desejamos uma boa estada em São Paulo.